Vou recomeçar aqui o quarto vídeo sobre as volutas, as minhas volutas. E aqui no último vídeo acabei aqui. Portanto, aqui nas portuguesas de Ampulas, Ampula Priamos, Scafandride. Depois, passando aqui para ainda uma Scafella, é a Dúbia, dos Estados Unidos, muito bonito. Depois, aqui, a Scafella Junonia, também uma concha muito bem conhecida. Depois, um fóssil, uma Scafella Lamberti. Continuando, fico nas Calíparas. As Calíparas, que é esta de Moçambique, né? Aikeni, tenho várias Aikenis. São apanhadas a 80, 100 metros de profundidade no sul de Moçambique. Aqui uma Calípara também parecida, mas apanhada ainda mais a sul, mesmo no ao pé da Ilha da Nhaca. Não são apanhadas vivas, são raras estas conchas. Depois, aqui, uma Calipara Corodei, do Vietnã. Aqui uma que é. Antigamente pensava-se que estas eram todas caquetis. Pois é que se viu que havia diferenças e foi nomeada como Aikeni. Mas esta é mesmo a Keketi, da África do Sul. Se virem, tem alguma diferença. Mais larga. A parte frontal é, embora com a concha esteja virada para lá, a parte frontal é atrás, né? É esta parte. Portanto, esta parte aqui é mais arredondada, é diferente. E os nódulos que tem, portanto, estes protuberâncias que têm são não se prolongam pelo corpo todo, como aqui, né? Aqui é prolongado pelo corpo todo da Ikeni, e aqui não, é só mesmo ali na junto do topo do corpo. Esta é mesmo a quequete verdadeira. Depois, aqui as hienetas, são pequeninas, né? Do México. Hieneta Kominji. A Siliformes, esta aqui. Outra Siliformes do Panamá. Esta era das Bahamas, Panamá. Aqui uma Guilding do Brasil. Uma, não, duas. Aqui é a Aneta Leonardilli, do Brasil. Tenho várias. O Brasil é muito grande e são de zonas diferentes. Outras três do Brasil. Depois, Estileira Africana, na África do Sul. As Estilírias. As grandes Estilírias não cabem aqui, de modo que tenho-as. Eu ia mostrar depois. São as conchas maiores que estão na prateleira. Estas aqui são muito raras, são a Vestilíria do Ponti. E o Ponti são. Eu até dividi. São nenhuma delas foi apanhada viva. São todas, pronto, apanhadas à profundidade, mas já mortas, né? Aqui, esta pus à parte, porque sinto que isto é um bocado diferente. É um número de protuberâncias que tem, não é? São menos. Aqui tem 5 à vista, enquanto aqui, estas têm 8. Vejo aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e aqui 5. E mesmo estas manchas não são bem iguais e têm entre elas uma parte amarelada, pena que não é viva também, não é? Depois passo aqui para as arpolinas,
Arausíaca, tenho duas. Depois, Arpolina lapónica. Esta também é das Maldivas. Lapónica. Depois, uma Arpolina lapónica também das Maldivas, mas muito. Uma Arpolina lapónica, mas Loroisi. É uma Loroisi. É muito diferente da lapónica. Não sei como é que isto é, da mesma. Pronto, tenho duas. Esta também. Esta já tem uma forma mais parecida com estas Arpolinas. Depois, lírias. Uma líria boolensis. Duas boolensis. Estão muito bonitas. Das Filipinas. Pois aqui é uma líria Brayanoi. Uma do Sri Lanka. Cloveriana, cloveriana. Bonita. Ou de outra. Esta ainda mais bonita. Um vermelho. Depois uma líria della Sartiana, de Madagascar. Della Sartiana, muito bonita. E continuando, a líria deliciosa. Isto é de Nova Caledónia. Mitraiformes da Austrália. Depois aqui a Mitraiformes também da Austrália. Pouco diferente a cor. Mitraiformes da Austrália, outra cor. Aqui a Solange. Solange. Solange do Madagascar. Muito bonita. Aqui seguindo, também outra muito bonita. Mas uma líria, outra líria. Pet Bailey. Uma Pet Bailey de Madagascar. Uma Paul Johnsoni, uma líria Paul Johnsoni de Madagascar. Aqui, Planicostata, forma santuensis, das Ilhas Salomão. E aqui, outra líria, líria Poupei, Nova Caledónia. Esta é muito bonita.